Oi, Paula. Me deixe em paz. Tô sem energia para discutir. Não vim aqui para discutir. Quero te falar uma coisa. Haruhi e Daigoro explodiram o laboratório da Skell. Ouvi os boatos. Mas a Haruhi e o Daigoro nunca fariam mal a alguém. Não foi de propósito. Mas aconteceu. Sempre pensei. Sei lá. Fosse alguém armando para eles. Fazendo parecer terroristas. E usaram uma das suas células de energia como bomba. O Daigoro conseguiu adaptar a tecnologia. E a Sentinel descobriu como fazer o mesmo. Ai, caramba. Você vai ficar bem? Já ouviu a frase "A verdade vos libertará"? Conheço. Não é verdade? Ok. Beleza, pessoal? Eu sou o William Ruff. Já é dia de voltarmos a jogar Ghost Recon Breakpoint. Opa! Peraí. Beleza, então. Já é dia de continuar com nossa série jogando Ghost Recon Breakpoint. Estamos aqui no nosso 13º episódio, nessa série exclusiva aqui do canal, fazendo a campanha no modo realista, em stealth, sem HUD, de forma tática, enfim, vocês sabem como é que funciona. Hoje eu tô aqui com o Sargento Zeus para fazer mais uma missão, beleza? Então, vamos que vamos. Capitão, tem um querubim em patrulha. Ok. Vou iniciar o hack aqui. Certo, tem um visual. Ele tá vindo pra nossa posição, hein? Positivo. Drone destruído, viu? Boa. Então, senhores, como vocês viram aí no último episódio, nós expomos aí os atos terroristas dos exilados para Paula Madeira. E agora, segundo Jay Skell, a gente tem que coletar algumas informações sobre o marido dela. Aparentemente o cara está internado aqui no hospital de Liberty, que é o hospital de Aurora, né? Vamos ver então isso. E no estacionamento tem outro querubim, capitão. Ok. Eu não tenho visual, hein? É, não vi. Drone destruído, viu? Boa. Beleza, eu tô avançando pelo estacionamento aqui. Ok, tô aqui. Parece que tem um comandante logo ali à frente, 12 horas. Tem o visual dele. Confirmado. Tem um outro inimigo atrás dele também, hein? Tem um patrulheiro, 2 horas. Cuidado quando for avançar aí. Ok, avançando. Tentar chamar a atenção dele aqui. Beleza. Pode avançar pelo flanco direito. Positivo, tô avançando. Nós vamos pegar aqueles inimigos. Acho que tem um patrulheiro ali atrás deles também. A gente vai eliminar os 3 de uma vez só, ok? Mas tem que ser sincronizado. Tô pronto, capitão. Boa.
Prepara. Tá na mira. 3, 2, vai. Alvo batido. Boa. Inimigo abatido. Boa, boa. Área limpa. Certo, avançando. Entrada tá limpa, hein? Pode avançar. Beleza, tô avançando. Ok. Vamos lá. Eu tô na cobertura, pode avançar. Inimigo blindado. Blindado abatido, hein? Ok. Sei que vai conseguir. Veja como nós, pessoas normais, vivemos. Inimigo às 9 horas, capitão. Inimigo abatido. Boa. Eu vou dar uma olhadinha aí. Aquela bomba fez um estrago no centro de pesquisa. Beleza. Tem um visual aqui do notebook na recepção. Vou ver se eu encontro alguma informação por aqui. Sem novidades aqui, mas eu continuo buscando. Tô de olho aí, que tem vários inimigos na área, hein? Mano, o que será que eu vou? Tô na cobertura, pode avançar. Não tem nada aqui. Não. Beleza. Eu preciso da localização do centro neurológico. Nossa, tem muitos inimigos aqui. Tô escutando vários. Não tenho visual. Eu vou dar uma olhada no mapa ali. Cobre aí. Tô em posição, só aguardando. Tá ok, hein? Centro neurológico no segundo piso. Vamos lá. Positivo, tô avançando. Avançando. Beleza, vai. Centro de pesquisa levou um paquetão com a explosão. Isso aí só. Tem um querubim terrestre ali à frente. 12 horas. Positivo. Ok, pode avançar, tô na cobertura. Inimigo às 3 horas, capitão. Ok, tem o visual dele. Vamos avançar em silêncio aqui. Vou tentar sair sem eliminar mais ninguém. Tem muitos inimigos aqui, se a gente eliminar alguém, vai chamar a atenção, não tem jeito. Positivo. Tá aqui, achei. A sala tá vazia. Ele não tá aqui. Vamos dar o fora daqui. Isso aqui tá bem tenso. Positivo. Tem um helicóptero lá embaixo, logo na saída. A gente vai pegar esse helicóptero e lá eu dou uma conferida nessas informações. Bora lá. Ok. Tem um patrulheiro abaixo de nós. Cuidado aí, hein? Tem o visual dele. Tem um querubim patrulhando lá na entrada. Ok.
Área limpa. Ok. Beleza. Tá lá o nosso helicóptero. Vamos lá. Beleza. Dá uma olhada nas informações aqui. É um relatório médico do marido da Paula. Resultado, o paciente apresentou um aumento na degradação dos neurônios motores inferiores e superiores e foi diagnosticado com esclerose lateral amiotrófica, ELA. Conclusão, o paciente foi submetido à criostase até que um tratamento eficaz de ELA seja desenvolvido. Jace Kell autorizou pessoalmente milhões de dólares para o financiamento de pesquisa para encontrar a cura para a doença. A pesquisa segue em andamento. Beleza. O marido da Paula tá aqui próximo, tá em Eternity. Vamos lá dar uma olhada. Beleza, eu sei onde fica. Boa. Vamos lá. Inimigas 9 horas, capitão. Beleza, não tem visual ainda. Tá na mira. Ok, tem um visual. Pega o cara, sargento. Merda! Boa. Um patrulheiro aqui, hein? Não tem um visual. Vou lá pegar ele. Então, 2 atiradores logo acima da gente. Ok, ok. Eu não tenho visual ainda. Mas vamos lá pegar eles. Vamos avançar até a posição deles. Eu pego da esquerda, você pega da direita. Mas não abate ainda não. Guarda a posição. Copiou? Copiei. Beleza. Tô em posição, só aguardando. Ok, ok. Tô chegando. Calma aí. Ok. Beleza, eles estão movimentando. Agora, hein? Tô indo. Prepara. Tá na mira.
Beleza, tô com ele. Vai. Olha, cara, ok, tô aqui. Muito é um pouco de otimismo. Inimigo abatido. Boa, boa, sargento. Tem um blindado aqui embaixo, não é isso? Positivo. Deixa eu ver se eu tenho posição. É, eu não tenho posição aqui, não. Joga o drone nele. Tá na mira. Beleza. Vou dar uma conferida aqui. Vai. Boa. Avançando. Positivo. Beleza. Patrulheiro do flanco esquerdo abatido. Positivo, tô avançando. Beleza, pode avançar. Mas vem com calma, tem um patrulheiro aqui no centro, hein? É um blindado. Positivo. Tá na mira. Beleza. Pode deixar ele comigo. Tá avançando aqui. Tô com ele na mira. Ok. Ok. Blindada batida. Vamos avançando. Beleza, tô avançando. Patrulheiro às 11 horas, tá comigo. Ok. Abatido. Positivo. Tem patrulheiros lá dentro, hein? Ok. Beleza, a entrada tá limpa. Pode avançar. Inimigos lá às 12 horas, capitão. Ok, ok. Nem acreditei no estrago que a bomba fez no centro de pesquisa. Vou te falar, isso aí tem cara de coisa dos ex-soldados. Tem o visual do infiltrador. Tá na mira. Alvo abatido. Batido. Beleza, eu vou dar uma olhada aqui na recepção. Tá ok. O marido da Paula deve estar numa das cápsulas aqui no subsolo. Vamos lá. Ok. Ok. Inimigo à frente, hein? 12 horas. Vai, vai, vai. Área limpa. Ok. Localizei a cápsula do cara aqui. Ah, caramba. Então você era o Sr. Madeira. Ok. Tudo certo.
Tô com informação, a gente só precisa voltar pra Cabo Sul agora pra poder entregar a informação a Paula. Vamos lá. Ok. Avançando. Beleza. Beleza. Tudo limpo. Vambora. No heliporto aqui. Vamos reagrupar. Ok. Por onde andou? Eu... visitei seu marido. Visitou o meu marido? Eu fui no Centro Eternity. Quando cheguei lá... achei essa pesquisa. Mas... o que é isso? Jace vem financiando uma pesquisa para achar a cura para o David? E ainda não parou. Mesmo você saindo. Por quê? Paulo, Jace pode ser muitas coisas. Mas ainda é seu amigo. Uma esposa. Agindo como se ele... Jesus! Aí. A gente estava fugindo de drones letais. Mas tudo bem. Agora estou preocupado com todos em Auroa. Sim. Quando descobri a verdade sobre a bomba, não quis ficar. Agora que eu sei o que o Jace fez pelo meu marido, acho que sei aonde devo ir. Então é isso, pessoal. Finalmente conseguimos convencer a Paula a colaborar com o plano do Jace Skell. Agora é só escoltar ela até Aeron e deixar que eles se resolvam por lá, né? Só lembrando, todos os episódios dessa série eu deixo aqui embaixo na descrição. Caso vocês tenham perdido algum, recomendo que vejam todos, porque a série tá muito boa, beleza? Valeu, falou e até a próxima. Three.